5 minutinhos de alegria. Eu tava no Circo Voador assistindo o show da Elza Soares. E aí eu conheci Palha Siqueira. Prazerzaço. Um encontro, né? Foi um encontro, né? Eu acredito muito nisso da gente. Que a gente vive num ambiente, numa atmosfera em que a gente já se conhece, mas não foi apresentado ainda. Interessante. E foi isso que eu senti quando eu te vi. Quando a gente se olhou, começou a conversar, eu falei: nossa, essa menina já é minha amiga há tanto tempo. Por que a gente não se encontrou antes? Por que a gente não tava se relacionando? Por que a gente não tava junto? Frequentando os mesmos ambientes, né? E vários amigos em comum, né? Pois também. Porque você tem um olhar legal, muito franco, verdadeiro, de quem precisa da verdade para sobreviver, para poder continuar a sua trajetória. É bem por aí mesmo. Que massa que você notou isso. Que bom, fico bem feliz mesmo. É assim que você se sente? É assim que eu me sinto. Eu preciso muito do outro, sabe, para a construção de tudo na minha vida. Do meu trabalho, das minhas relações, tipo, pra mim a pior coisa é eu acordar de manhã e não ter ninguém pra me dar um bom dia. Já começa daí, assim, eu preciso muito dessa troca. Precisa de gente. Preciso. Meu trabalho é todo permeado por isso, né? Tipo, são minhas relações com as pessoas, com meus amigos, o que me influencia. A senhorinha da esquina que tá vendendo pão de queijo ali me influencia, sabe? O barqueiro, que eu pego o barquinho todos os dias. Então essa troca pra mim é muito necessária. Quando eu fico muito isolada, eu murcho, eu vou... E essa verdade que você tem no olhar? Você tem uma verdade que tá no seu olhar, né? Porque você olha no olho, então você quer ver o outro, né? Você quer ver dentro. Sempre. Isso em algum momento atrapalhou você? De assim, ser uma pessoa tão franca, isso te fez com que as pessoas não entendessem muito bem você, com que você diz tanta a verdade. Às vezes a verdade pode ser dolorida, pode doer no outro. Tendo quando é algo que seja mais forte, né, assim, digamos, uma verdade mais dolorida, assim, tal, eu tento ir de uma forma mais sutil, mais calma. Eu acredito que tudo é como a forma como você traz as coisas, né? Por mais, sei lá, que eu queira falar que a sua camisa não está tão bonita assim, eu vou arrumar a melhor forma de falar isso, entendeu? Mas não tá, não? Tá linda, eu amei, é muito linda. Não, porque linda. Se não tivesse, eu ia tirar. Vou tirar a camisa. Imagina, tá muito linda. Eu vim colorido porque você é uma pessoa que... De tantas cores. De muitas uma cores. Pessoa que pinta quadros, um artista plástica. Então eu falei, vou todo colorido pra melhor tá poder, lindo, já. Então, você tá lindo, você tá lindo. Então isso nunca tá te trouxe nenhum constrangimento. A verdade que você necessita não te trouxe constrangimento em nenhum momento. Não, constrangimento não. Ela me afasta de coisas e pessoas que não são necessárias naquele momento. Então, é quase que como uma proteção também, essa verdade, sabe? Essa necessidade da verdade, assim, do outro também. É uma forma de proteção, porque aí quem não é de verdade se afasta, quem não é de verdade vai embora, e só fica quem tá com a gente quem mesmo. Quem quer se aproxima, como exato, a gente tá se aproximando aqui. Exatamente, exatamente. Isso é muito bom. Eu fiquei muito impressionado, pro bem, assim, porque eu acho que a gente precisa encontrar pessoas que pensem coisas boas para o universo. E eu percebi isso em você. Falei, vamos aproximar, porque tá tudo uma merda. Vamos se aproximar de gente que tá pensando coisa boa, porque senão tá a gente vai foda, se fuder. Né? O que que te angustia dentro de toda essa sua afetividade que você tem, dessa forma carinhosa que você tem como lidar com o outro e com a vida? O que que deixa você angustiada? Falta de empatia me deixa muito angustiada, sabe? O não se colocar no lugar do outro, não ter ouvidos para os problemas dos outros. Acho que o egoísmo me deixa muito angustiada. Pessoas que não são empáticas, que não ouvem, que só dizem suas verdades e ditam suas verdades, e existem tantas. Sim. Tantas várias verdades. A gente, por aí. A gente vive tantas num mundo que. Por aí também. A gente vive numa disputa de narrativa maluca, né? Tá todo mundo querendo defender a sua própria narrativa como uma verdade absoluta, né? Isso. Exato, e é tão pluri, né? Por exemplo, eu não acredito na teoria de só um universo.
Eu acredito em multiversos. Uhum. Então, se existem multiversos, existem diversas verdades, diversas mentiras, e mentiras podem ser verdades, e verdades que são mentiras, e por aí vai, e sabe? Você acredita... A gente é muito complexo para ser definido. É verdade. No preto e no branco. E você acredita em vidas em outros planetas? Sim. É. Total, total. Você acha que tem outro planeta que tem, tipo, tem uns, mas você acha que são verdinhos, assim? Não. Eu acredito em outras formas de vida, uhum. sabe? Por exemplo, aqui na Terra, a condição que a gente tem, que foi estabelecida, assim, é que gere esse tipo de vida. Esse tipo de vida humana, vegetal, animal, seja de que reino uhum. for. Eu acredito que em outros planetas, em outros universos, o tipo de vida seja modificado, seja uma outra coisa. Não são pessoas que, ou seres, ou coisas que precisam de um pulmão para respirar, sabe? Que tem. Porque é só aqui nesse planeta até agora que a gente descobriu que tem essa estrutura, né? Da atmosfera, do oxigênio Sim. e tudo isso. Mas eu fiquei e pensando... outras, são outras formas de vida, são outras possibilidades diferentes, coisa que a gente não conhece, coisa que. É. Que pra gente é abstrato. Eu fiquei pensando numa época, sabe o quê? Que eu acho que é muito egoísmo nosso. Pensar que a gente tá sozinho. É. Tá maluco. Eu fiquei assim, será que não existe um outro planeta em que tem a gente mesmo? Não, e a Mas gente que não seja é a gente como egoísta. A gente. Sem, e eles olham pra gente e falam assim, aquele país, aquele planeta Primitivo lá é... Primitivo pra caramba. Vamos pra lá, que lá é uma merda. Tem, Exato. Tem oxigênio, gente, um negócio horroroso, você morre sem respirar, entendeu? Pois é, e olha como a gente é egoísta. A gente é tão egoísta que mesmo num planeta que a gente vive com várias formas de vida acontecendo ao nosso redor, embaixo dos nossos olhos, mesmo assim, a gente acredita que é o centro do universo, que é o centro desse planeta e que manda nessa porra Sim. toda, sendo que a gente não e manda em nada. Pode desmatar, Exatamente, pode poluir, fazer o que quiser com ele. E vai continuar vivendo. É. Horroroso. Exato, a gente não faz parte. A gente acredita que a gente é dono disso aqui. Sim. Isso eu acho a maior loucura de todas. Você não entender que você faz parte de um todo. Que você é só uma partículazinha minúscula na somatória de uma grande vida, de uma grande pulsação. Pequenininho, né? Você é nordestina, né? Sou. E eu vi que você tem toda uma relação com o MST. Tenho. Né? Tenho. Como é que, assim, nesse momento de polarização das redes sociais, em que as pessoas estão sempre acusando a outra de alguma coisa, e você que é uma atriz, que está fazendo televisão, que está fazendo cinema, que tem muitos seguidores em rede social, como é que você lida, como é que as pessoas veem esse teu lado? Né? Que eu vejo que você fala muito da questão do Lula, da Lula Livre, Sim. você se coloca politicamente, como é que os seus seguidores recebem isso? Você vive numa bolha... Ou você tem haters criticando a sua vida e te xingando, falando, sai daí, sua petralha, escrota. Nem Jesus Cristo agradou todo mundo, né? É. Começa daí. Então, sim, existem haters. Mas, por incrível que pareça, a maioria do meu público mesmo, dos meus seguidores e de pessoas que acompanham o meu trabalho, já sabem, e eu já deixei claro desde o início da minha carreira, meu posicionamento político, e que eu sou uma figura política, que eu acredito que arte é isso, nada mais... do que fazer política, né? A arte é uma forma de resistência uhum. e uma forma política muito forte, assim. E eu já vim deixando muito bem claro quem eu era e quais eram meus princípios e tudo isso. Toda vez que eu falo sobre política no meu Instagram, acontece um fenômeno muito engraçado, porque na maioria dos meus amigos, quando se posicionam politicamente na rede social, os seguidores tendem a cair. Tendem a diminuir. Ao seu? O meu é o contrário. Eu falo porque a sua sobre bolha política... é a bolha petralha, sacanagem. Olha, tá vendo? Que mundinho, hein? Que mundinho que eu vivo, tô hein? Tô brincando, mas é um fenômeno mesmo, mas porque... Mas é muito curioso, né, isso. Isso eu acho, caramba, eu fiz até uma enquete, assim, com as pessoas. Ah, gente, aí, o que vocês acham legal de mostrar? Vocês acham legal que eu faça o quê? Vocês gostam de ver o quê aqui no meu Instagram? E as respostas eram arte política, arte política, arte Olha. Política. E da onde veio isso? Curioso, né? Em você? Da política ou da Sim, arte? Da política, depois da arte, ou da arte... Tá tudo junto e misturado, Sim. né? Cara, eu sou sertaneja. Então, é meio impossível você crescer alheio às coisas que acontecem no seu país, sendo o lugar que eu vivo. Vindo do sertão Exatamente. De Pernambuco, né? Exatamente.
as questões sociais são muito presentes nas nossas vidas, nas vidas dos sertanejos, desde criança, desde pequenininho. Assim. Você tem a consciência do quanto vale uma abrida na torneira. Assim. Uhum. Você abrir a torneira, você sabe o quanto você está gastando ali. Você sabe o valor de um quilo de feijão, você sabe o valor de uma saca de farinha, sabe? Você sabe muita coisa que muita gente aqui da cidade não faz a menor ideia. Nunca mais eu vi o zóio do meu amor. Nunca mais eu vi o zóio dela brilhar. Nunca mais eu vi o zóio do meu amor. São dois jarrinhos de flor e todo mundo quer cheirar. Eu nunca mais eu vi o zóio do meu amor. Nunca mais eu vi o zóio dela brilhar. Nunca mais eu vi o zóio do meu amor. São dois jarrinhos de flor e todo mundo quer cheirar. Dos interiores mais escassos lá. Luz, tem muita gente que viu luz, que chegou luz, assim, tem pouquíssimos anos. Uhum. 15 anos que chegou luz, sabe? Isso é muito doido. E com o governo do PT, vários avanços vieram. Vários mesmo, assim. Falo em educação, falo de possibilidade de renda, falo de tudo. Muita gente critica muito o Bolsa Família e critica todas as outras políticas sociais, assim. Mas não tem ideia do que é aquilo. Por exemplo, Bolsa Família, normalmente são R$130 por mês que a mulher recebe. Só a mulher que pode receber. É um valor... O homem não recebe. Quem recebe o cartão da família é a mulher. Ela que destina aquele dinheiro para várias coisas. Um caminhão-pipa lá, para passar o mês, é R$150. Ou seja, uma Bolsa Família por mês não dá nem para pagar um caminhão-pipa. Tem que se juntar toda uma comunidade para poder pagar E um caminhão-pipa por mês? Não, nada. Não é nada para uma casa que tem, sei lá, 4, 5 pessoas. O que é um caminhão-pipa? Nada. Uhum. E quando não se tem nenhuma possibilidade assim, de renda, por exemplo, a maioria das pessoas que moram lá trabalham e se autossustentam, né? De lavouras, de safras, de plantações. A gente passou uma seca agora de 7 anos. Como é que se controla isso? É. Se não chove, não tem como plantar. Se não tem como plantar, não come. Você não come. Não come, não tem renda. Né? É subsistência. A parada é muito mais embaixo, sabe? Não tô falando nem de comércio, nem de tipo, vou fazer uma plantação e vender aqui e tal. Não, é subsistência mesmo. Se você não tem como plantar, você não tem como comer. Sim. Você vem de uma família de 6 irmãos. Sim. Vocês passaram dificuldade? Como é que foi a sua infância com seus irmãos, com seu pai, com sua mãe? Minha primeira infância foi muito bem, digamos assim, financeiramente falando. A gente sempre teve tudo, casa, comida, nunca faltou nada. Na segunda infância já foi mais difícil. A situação já começou a pesar bastante por problemas familiares. Enfim, a renda ficou muito escassa, foi um perrengue, tivemos que morar nos interiores mais escassos lá. Assim. Luz, tem muita gente que vivia viu muito. Luz que chegou luz assim também. Tem pouquíssimos anos. Uhum. Na 15 anos que na roça. Você trabalhou na roça? Não trabalhei, mas ia lá todo final de semana, basicamente. E vários avanços vieram. Sempre ajudava, né? Todo vários mundo. É mão, falo ajuda, educação, mão ajuda. Falo de possibilidade não tem de renda. Essa. Falo tipo, de tudo. Tá, acabou a água aqui, muita a gente não assume pegar água. Agora todo mundo, aí a pirralhada toda, leva a bala pra lá pegar água. Sociais, mas isso era mais os finais de semana. Mas não tem ideia do que é aquilo. Na zona rural, por exemplo, Bolsa Família. A cidade tem uma cidade, tem uma parte que é mais... Na zona rural, na zona rural a gente ficava o final de semana. Só a mulher que minha mãe tinha um sítiozinho, minha avó também. O homem não recebe. Quem recebe por ali durante a semana era na cidade. Ela que destina aquele dinheiro pra várias coisas. E como é que a Paloma... Um caminhão-pipa lá, pra passar o mês... Sertaneja, de Arco Verde... R$150. Interior. Ou seja, uma Bolsa Família por mês não dá nem para pagar um caminhão-pipa.